compositor, mas como é que vive o compositor? Sem ser showman, sem ser cantor, será que ele paga um lugar que alugou? Será que tem outra função e faz sua música se faz serão? Será que não? Será que dá pra dar pensão quando ele briga com o amor que inspirou a canção? Compositor, compositor, mas como é que vive o compositor? Que é que vai ser no fim do mês se ninguém gravar a canção que ele fez? E se gravar, não leve a mão, não dá pra viver de direito autoral. Compositor, tem muitos sócios, sim senhor. Recado, sociedade, leão, gravador, editor. Ave Maria, mamãe dizia, meu filho, por favor, siga o disposto, não dê o desgosto de ser compositor. Acho que não adiantou, quem anda na chuva já se molhou e até gostou. Quem vive só do seu valor sabe da pedreira que é ser um compositor. Quanta vaidade, que veleidade ser compositor. Quanta vontade na flor da idade de ser compositor. Se dá bloqueio de criação, um autor brasileiro não tem disso não. Compositor, só se levar no bom humor. Pior, todo mundo também quer ser compositor. Ser um compositor. Quanta vaidade, que veleidade ser compositor. Quanta vontade na flor da idade de ser compositor. Se dá bloqueio de criação, um autor brasileiro não tem disso não. Compositor, só se levar no bom humor. Pior que todo mundo também quer ser compositor. Compositor, quer ser compositor, compositor. Todo mundo quer ser compositor, compositor. Todo mundo quer ser compositor, compositor. Todo mundo quer ser compositor.